Oi, menina, oi, menino. Eu sou Tina Leão e quero te fazer bem-vindo ao canal Tina Ensinando. Então, eu tenho visto aqui no canal o interesse cada vez maior por decoração em prato, quer seja para o Natal ou outra ocasião. E como nós estamos numa época pré-natalina, eu trouxe outra sugestão com prato e com guardanapo. Você quer ver? Então fique comigo até o final. Vou te passar dicas e vai ser um aprendizado bem legal. Fica comigo e bora lá, bora fazer arte. Então, para iniciar, vou colocar meu prato aqui como apoio. Eu vou usar álcool, tá? É importante que o pano, o tecido que você vai limpar, esteja limpo também. E mesmo que você tenha lavado o seu prato ou um vidro que você queira fazer uma decoupagem, é importante você passar o álcool, tá? Então, o que é que eu vou fazer agora? Eu vou trabalhar com guardanapo. Você já trabalhou com guardanapo? Você conhece guardanapo? Todos os dias tem pessoas novas chegando aqui no canal te ensinando. E eu quero dizer para você, esse guardanapo que nós trabalhamos no artesanato é papel, tá? Então ele vem com três películas. Tem uma maneira bem fácil da gente remover a película, que é sujar o dedo com um pouquinho de cola, tá? Faço só isso aqui. Venho aqui, aperto, já removi uma, aperto novamente e removi a outra. Eu vou descartar, né? Esse daí. Pode ficar aqui. Eu vou descartar essas duas que não tem impressão e vou usar apenas a de cima. Percebe que ela fica mais, olha, ela é bem delicada, tá? Fica bem delicada e fica com uma certa transparência. É por esse motivo que sempre que a gente vai usar guardanapo sobre uma superfície, a gente precisa que a superfície de baixo seja branca, que a gente fala que é o fundo branco. Então, aqui, como eu quero que o guardanapo apareça aqui, eu vou pegar ele e vou posicionar assim no meu prato, tá? Vou deixar ele só um pouquinho aqui pra usar uma cola. Meu, você tem pra onde, meu? Não pode ir pra lá não, criança. Fique deitada aí, fique. Viu? Tá bom? Fique deitada aqui com a mão. Assim, ó. Fique aqui com a mão. Pronto, fique aqui. Viu? Pode ir pra lá não. Eu vou usar cola, tá? Ela é uma forma de gel pra decoupagem. Estou usando esse produto aqui, é da Trucolo, viu? Um produto da Trucolo, tá? Excelente para usar no guardanapo. Acerto o guardanapo. Esse tipo de cola permite ainda que eu faça algum ajuste. Por isso que eu gosto dessa cola. E aí, eu não passei cola em toda a superfície. Passando por partes. Vou pegar um plástico. Posiciono aqui. Posso pegar um tecido e fazer pressão do centro para as bordas. Esse movimento aqui é bem importante para a gente remover qualquer bolha de ar que tenha formado na hora que eu soltei o guardanapo, pode ter ficado ar, e com esse movimento eu posso remover facilmente esse ar sem deixar bolha no meu trabalho. Olha aqui como fica. Então agora eu vou passar cola nos outros lugares que faltou. A cola para a gente usar com guardanapo, ela não pode ter nem excesso e nem pode faltar, tá? Então, você precisa esticar bem essa cola, porque se faltar, pode criar, ficar com bolhas. Se tiver muito, pode rasgar o guardanapo. E
sempre colocar um plástico para alisar o guardanapo. Quando você remove a película, ele fica muito fininho. O melhor prato para a gente fazer esse trabalho é o prato raso, porque o fundo, por ter, ele é mais abaulado, então o guardanapo ele vai enrugar muito, é impossível ele ficar retinho, tá? Mas pode fazer, se você quiser fazer, pode fazer, mas você não vai conseguir deixar o guardanapo bem abertinho. Tá vendo aí ela? Tira foto lá com ela. Nem vi. Pronto, meu guardanapo está bem alisado, tá? Pode colocar o plástico, apertar bem onde você vi que não está bem esticadinho. Agora eu vou usar a lixa para remover o excesso desse guardanapo. Eu uso esse tipo de lixa aqui, é lixa grid, tá? Grid Brasil é que vende essa lixa. Eu vou deixar o link da loja aqui abaixo. Ela tem um velcro. Eu estava trabalhando com a 400, mas para cortar isso aqui. Para cortar o guardanapo, eu vou trocar pela 220. Então, agora eu posso colocar meu dedo aqui, ó. Quero compartilhar com você um segredinho, um truque para você fazer caso você perceba alguma parte do seu guardanapo rasgada. Então, olha, aqui no meu guardanapo, ele rasgou um pouquinho, mas quando eu usar uma tinta aqui por cima, ela pode ficar bem evidente. Então, eu vi que onde rasgou tem um verde. Então, eu peguei um pedacinho do verde, rasguei também um pouquinho do verde do guardanapo, coloco, vou pôr cola e colar ele aqui também. Vou sujar aqui o dedo um pouquinho, já coloquei o meu pincel na água. Sem excesso, tá? Senão, vai rasgar novamente. Está colado. E eu vim tirar o excesso. Então, agora, o que eu vou precisar fazer é impermeabilizar esse guardanapo aqui. Eu vou impermeabilizar ele. Geralmente, eu uso goma laca incolor. Hoje, eu vou usar o verniz geral à base de álcool. Esse produto é da Trucolo. Eu vou trabalhar com ele, porque eu já percebi que quando a gente usa goma laca incolor, a maioria das vezes a tinta acaba craquelando, tá? E eu fui fazer muitos testes até encontrar um que estabilize e que não forme cracos. O craco forma da reação da tinta com a goma laca, os produtos, né, da goma laca incolor. Se você tiver outro verniz geral à base de solvente, eu não sei se funciona, porque eu não fiz teste com ele. Então, se você tiver e precisar, faça um teste em um vidro aí, uma garrafinha velha, alguma coisa assim, tá? E eu quero lembrar que o verniz geral à base de solvente, ele demora muito para secar, ele demora até 7 dias para secar. Então, se você usar o verniz geral à base de solvente e for usar tinta antes desse período de 7 dias, pode ser que aconteça de craquelar também, tá? Não estou afirmando que vai, estou dizendo que pode acontecer. Já com esse aqui, eu fiz teste e ele não craquelou. Ele seca rápido, não preciso esperar muitas horas de secagem. Eu posso aplicar tinta e eu sei que vai dar certo. Olha, uma coisa que eu percebo é que eu posso colocar, posso passar o meu pincel onde eu já passei e ele não plastifica, porque a goma laca incolor, quando você passa muitas vezes, você passa uma vez, passa a segunda, ela já fica diferente. Se você passa a terceira vez sobre o mesmo local úmido ainda, ela meio que plastifica, às vezes até arranca de onde você já colocou. E esse produto aqui, o verniz geral à base de álcool, ele não está fazendo isso. Uma outra dica bem importante, você precisa passar, ó, bem nas bordinhas, porque se você não passar, se deixar alguma bordinha sem
isolar, né? Sem impermeabilizar. Quando você colocar a tinta vai penetrar no papel, que o papel é poroso, então mancha seu trabalho. Então, olha, eu vou aguardar a secagem, tá? Desse produto para dar continuidade. O pincel você tem que lavar com álcool, tá bom? Então, agora o prato secou e eu lembrei de colocar a touca, que hoje eu esqueci de iniciar esse vídeo com touca, né? Eu prometi que os vídeos natalinos eu ia começar com touca. Então, meu prato já está seco e agora eu vou pintar, tá? Eu quero que você olhe como é que ele está agora, ó, tá? Então, ele não tem um realce grande, ó, ele tá transparente. Eu posso colocar minha mão aqui que vê. Quando eu colocar sobre uma peça, sobre o branco pintado, aí ele já muda. Por isso que eu vou pintar de branco. Mas se você preferir, pode deixar sem pintura. Então, vou lá. Vou usar uma tinta branca aqui. Tô usando PVA mesmo, mas pode ser acrílica se você preferir. Vou usar um rolinho, tá? Porque é mais rápido. E vou carregar meu rolinho assim, ó. Começando da bordinha da bordinha da tinta. Eu vou fazendo isso aqui até perceber que meu rolinho está completamente com tinta. Tá? Posso passar aqui. Aqui também é importante passar aqui, ó, nas bordinhas do prato, tá? Eu vou secar, vou passar mais outra demão. Se eu julgar necessário, passo uma terceira. Pronto. Olha só como ficou. Sem a transparência, você vai optar por usar com transparência ou sem, qualquer um dos dois jeitos, você pode usar. Aí agora, para você lavar, né? Porque muita gente quer usar o prato para lavar e é com esse objetivo que nós fizemos todo pela parte de trás. Eu vou usar um produto que é o Vitro 150. Isso aqui é uma tinta, tá? Essa daqui eu vou usar branco, na cor branco. Tem também incolor, já usei bastante incolor, mas eu tenho uma branca e vou passar uma demão de tinta branca aqui em cima. Tem que ser a Vitro 150. O que que você vai fazer? Passa, espera 24 horas, deixa lá 24 horas, esquece. Após 24 horas, você abre o seu forno, pode colocar o produto que você usou, essa tinta aqui, numa bandeja de alumínio, coloca dentro do forno, fecha a tampa do forno. Forno, esse forno convencional, forno que você tem aí na sua cozinha, tá? O forno do nosso fogão mesmo. Se tiver também, se quiser também pode usar no forno elétrico. A única coisa que precisa saber é a temperatura precisa ser 150, por isso que tem esse aqui, ó, 150 é a temperatura do forno. Tina, o meu forno tem a temperatura mínima é 180. Então faz o seguinte, ao invés de você fechar completamente a porta do seu forno, você deixa ela entreaberta, porque aí o forno não vai chegar em 180 graus, tá certo? Então vamos lá, vou aplicar. Posso usar um pincelzinho, vou usar um pincel número 20, 22, tá? Macio. E eu vou usar esse pincel. Uma dica para você que às vezes fica em dúvida qual pincel usar. Como essa superfície é maior, eu vou usar o 22, porque se eu usar um pincel muito pequeno, eu vou demorar muito tempo para terminar, para cobrir essa superfície. Ah, eu esqueci de falar que você só pode abrir o forno, você vai deixar no forno por 30 minutos. E você, depois de 30 minutos, você desliga o forno e só abre quando o seu forno esfriar novamente. Você tá gostando desse vídeo? Então aproveita, já deixa um gostei. É inscrito? Então, gratidão. Não se inscreveu ainda? E tá esperando o quê? Se inscreve agora, clica aqui no botão inscrever e depois clica no sininho também. Quando aparecer as opções, você clica em todas, tá?
E aí você vai saber, sempre que eu publicar um vídeo aqui, o YouTube vai avisar você. Agora é importante que quando ele avisar, você venha aqui no canal, assista o vídeo, comente: Tina, gostei, Tina, eu faria diferente, Tina, eu gosto de outras coisas. Deixe seu comentário aqui, eu vou ficar muito feliz de ler seu comentário. E isso vai ajudar o YouTube a entender que você gosta do conteúdo desse canal. E também tem outra coisa: o YouTube vai mostrar mais vídeos de prato para você. Olha que legal, só porque você colocou o gostei aqui. Passa por toda a superfície, cobre toda a tinta PVA. Eu cobri toda a tinta PVA com a Vitro 150. Vou fazer exatamente isso, deixar 24 horas para depois eu levar no forno, tá bom? E eu volto para mostrar o trabalho concluído. Também quero dizer a você que eu quero muito, desejo muito ver o seu trabalho lá no Instagram. O que é que você vai fazer? Faz uma foto e lá na sua conta no Instagram você me marca @TinaEnsinando. Agora sua conta precisa estar aberta, porque se for privada eu não consigo ver. Então, vou esperar para a gente voltar e apresentar para você tudo perfeito, arrumadinho. Olha, eu já passei a tinta no prato. Agora eu vou fazer a decupagem no bowl, tá? Eu vou usar um guardanapo diferente. Olha, vou usar esse guardanapo aqui. Então, eu tirei uma flor dessas, tá? O prato eu precisei de pintar de branco, mas o bowl já é branco. Então, eu só vou passar. Fazer a decupagem. Vai ser bem mais simples. Precisa remover as películas. Eu rasguei, eu não cortei, porque se eu cortar, vai dar uma diferença. E eu quero que fique mais ou menos igual a. Não fique tão visível que foi feito uma decupagem nele. Vou passar álcool. Para garantir que não tem gordura aqui da mão. Vou pegar um plástico, pegar o paninho e apertar o meu guardanapo aqui. Pode pressionar sem temer, porque o guardanapo, o plástico vai impedir que você rasgue o guardanapo. Na hora de remover o plástico, aí você remove com cuidado, porque se você tiver colocado cola em excesso, a cola sobe, junta com o plástico e pode rasgar o guardanapo, tá? Então, só puxa com um pouco de cuidado e olha aqui. Olha como é que fica. Fica bem coladinho. Se você vir que precisa, você ainda alisa mais um pouco. Eu vou usar uma espátula, você pode colocar o plástico novamente e alisar. Tá feita a decupagem. E agora o que é que eu vou fazer? Eu vou usar vitro também, só que dessa vez eu vou usar o incolor, tá? Nessa daqui ela já é branca. E assim, o que eu pude perceber, me informar, é que esse produto não deve entrar em contato com alimento. Então, eu peguei logo uma tigela que já fosse branca, né? Um bowl, que a gente chama isso aqui de bowl. Um bowl branco que não precisasse de pintar, porque eu vou colocar alimento aqui dentro, tá? Vou pegar outro pincelzinho. Como a superfície que eu vou usar é bem pequena, eu vou usar o número 16. Uma etapa importante aqui é impermeabilizar, tá? Então, antes de passar o vitro 150, eu preciso impermeabilizar esse trabalho. Eu vou usar a goma laca incolor. E se você preferir, você pode usar a própria cola que você fez a decupagem. Espera secar, tá? Então, vou fazer assim. Eu vou aguardar secar. Olha, ele tá seco agora. Aí eu vou passar a tinta transparente. E eu vou passar só em cima da gravura e deixo do guardanapo, né? E deixo passar um pouquinho só pra fora, tá?
Não precisa passar na peça inteira, não. Isso aqui vai proteger quando eu levar no forno, aí evita de queimar o papel. E o melhor é que você vai poder lavar o produto, lavar o bolo, no caso. Eu vou deixar ele secar também, para depois fazer todo o processo de forno. Ficou igual, o brilho ficou igual ao brilho do vidro, mesmo o brilho do vidro, ficou o brilho sobre o guardanapo. Então agora eu já levei no forno, tá pronto. Eu aproveitei, fiz também no prato de sobremesa, né? Fiz no bowl, tá? Então vai ficar muito bonito, ó. E aí, eu tenho uma outra sugestão para você que ficou comigo até agora. Eu tenho uma outra sugestão. Caso você não queira pintar branco no prato, você também pode usar ele assim, olha. Deixa, esse aqui é outro guardanapo, mas imagine que fosse com aquele. Então, eu não pintei de branco, ele dá transparência, tá? E ele vai ficar visto quando você colocar ele sobre uma superfície. Olha só que lindo que fica esse prato. Olha aqui, tá? Então, isso aqui é opcional. Aí, o que é que acontece? Nesse daqui, eu usei tinta branca, né? Eu usei o vidro 150 branco e pode ser o incolor também, tá? Um ou outro, tanto faz. Nesse aqui, usa o incolor. Se você não quer pintar, se você quer deixar ele assim com uma certa transparência, você faz todo o processo. Depois você passa a tinta, o vidro 150, que é uma tinta incolor aqui, porque se você passar o branco, ele vai deixar de ser incolor e aí não dá certo, tá? Então, essa sugestão é excelente. Agora, pra uma coisa bem legal, é pra você arrumar isso, a mesa, né? Mesa posta, deixar a mesa bonita. Olha o que que eu fiz, um anel. Eu tenho aqui um anel de madeira, tá? Tem esses anéis de madeira, porta-guardanapo de madeira. E tem de pérola também, eu não sei onde foi que eu guardei. Então, o que que eu fiz? Isso aqui é papel, um papel de gramatura 180, 220, bem grossinho. Eu colei ele, olha. E depois, aqui em cima é uma fita de cetim. E olha só como fica legal. Olha só como fica legal. Fica muito bonita para arrumar, para decorar a sua mesa. Claro que tem, ainda falta os talheres. Aqui também vai, pode colocar um joguinho americano, né? E eu quero mostrar para você, não sei se você já é inscrito no canal, já me segue há muito tempo, ou você chegou nesse vídeo hoje. Então, aqui no canal eu tenho outros pratos. Olha só. Tudo com passo a passo. É só você procurar que eles estão aqui. Olha só, esse preto aqui ficou escandaloso de lindo, tá? Esse aqui é sugestão para Natal. Eu fiz o prato de mesa e o prato de sobremesa, fiz bolo também, tá? Que é essa tigelinha. E esse aqui também é de Natal. Olha só, com estêncil, tá? Olha, olha aí. Ficou muito, muito bonito. Então, se você gosta de sugestões de trabalhos com prato, esse é um canal para você. Você já aproveita e já se inscreve. Eu espero que você tenha gostado das sugestões. Me marca lá no Instagram, @TinaEnsinando, para eu ver os seus trabalhos. Um super beijo e gratidão por estar comigo. Tchau!